Me chamo Vitor Poubel, sou de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Em fevereiro deste ano fiz um voto no altar do Hospital da Alma de ser fiel nos meus dízimos e nas minhas ofertas. E de lá para cá tudo tem se transformado na minha vida. Dívidas que estavam pendentes desde 2020 consegui pagar. Meu nome que estava no SPC Serasa consegui retirar. Na minha vida profissional, Deus tem aberto portas. Trabalho com representação comercial, grandes clientes. Tem me procurado, grandes redes atacadistas aqui do estado do Rio de Janeiro têm me procurado para fazer parceria. Minha comissão triplicou, graças a Deus. Tenho oferecido uma vida melhor para os meus filhos, para minha família. A minha meta de vendas, que antes eu quase não fechava, um mês fechava, outro mês não fechava, hoje, graças a Deus, antes da metade do mês, eu consigo fechar, consigo bater a minha meta. Já renovei os meus votos para 2024. Estou firme na fé de tudo, colocar o meu tudo no altar para alcançar, para subir um degrau, para que 2024 seja o melhor ano da minha vida. Alcançar maiores bênçãos, grandes milagres na minha vida. Já fiz meus propósitos, estou firme e tenho certeza que Jesus vai me abençoar. Que o voto que eu fiz no altar do Hospital da Alma não foi em vão. E tenho visto a cada dia as maravilhas do Senhor na minha vida.